Fala, feras! Tudo bem com vocês? O nosso bate-papo de hoje, dando sequência no vídeo da semana passada, nós vamos falar sobre preparação física. E hoje eu gostaria de falar com vocês sobre coordenação e agilidade. Nós vamos para a nossa vinheta e nós voltamos já para falar sobre esse assunto, tá bom? Beleza, feras? Tudo bem com vocês? Dando sequência naquilo que nós começamos a falar na semana passada sobre preparação física, hoje eu gostaria de compartilhar com você mais um vídeo do professor Fábio Lefundes, que fala sobre agilidade e coordenação. Se você nos acompanhou na semana passada, você vê a diferença de um clube onde se busca o alto rendimento, onde se busca o melhor do jogador. Então entenda que você precisa treinar em alta intensidade. Entenda que, independente do treino, você precisa buscar situações de jogo. Situações que sejam semelhantes àquilo que você vai vivenciar dentro de uma partida. Então, acompanhe esse vídeo até o final, que você possa tirar lições para o teu desenvolvimento, lições para a tua preparação, que possa você entender e ter essa cabeça e essa mentalidade de um profissional. Tá bom? Então, acompanha aí. Beleza, feras? Que você possa tirar as lições que você entenda que sejam úteis para você e que você possa aplicar no teu dia a dia, nos teus treinamentos, na tua preparação. Tenha foco, motivação, faça um treinamento de altíssima intensidade no máximo possível e te prepare para que no dia da tua oportunidade você possa estar pronto e você possa abraçar ela. Tá bom? Um grande abraço, que Deus te abençoe. Tchau, tchau, tchau.